espantaram os cães, mataram os gatos, ratos, ratos, ratos. Fizeram seus ninhos em cada buraco e o povo apavorado tentava. Ratos, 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 ratos em Ramin. Ratos, ratos, ratos. Essa operação Lava Jato é uma necessidade do país. Eles estão dizendo que vão recuperar não sei quantos bilhões, 6 bilhões, 1 bilhão, 2 bilhões, 3 bilhões. Tá, não tem problema. Agora, eu queria que vocês procurassem a força-tarefa, procurassem o juiz Moro, para saber o seguinte, se eles estão discutindo quanto essa operação já deu de prejuízo à economia brasileira. Se não é possível fazer o combate à corrupção sem fechar as empresas, se não é possível fazer o combate à corrupção sem causar desemprego, porque segundo o FMI, 2,5% da queda do PIB se deve ao pânico criado na sociedade brasileira. Eu não sei se a CUT tem pesquisa, não sei se as outras centrais têm pesquisa, mas era importante vocês se unirem e fazer uma pesquisa. Porque quando tudo isso terminar, você pode ter muita gente presa, mas você pode ter também milhões de desempregados nesse país.